Família Livre, e aí, tudo bem com vocês? Ontem nós tivemos uma rede maravilhosa, cheia da presença de Deus, com muito louvor, muita adoração, muita comunhão, tanto com Deus como com os irmãos. Foi algo tremendo. Para você que veio, mata um pouquinho da saudade aí com esse vídeo. Você que está chegando agora, que não pôde estar com a gente ontem, olha só, fica com água na boca, um pouquinho desses momentos sobrenaturais.